Cadeirão antigo. Essa panela tá remendada, né? O que é esse negócio aqui no fundo? Já tá soldado? Como é que é? Cozinhando ela, você viu? Esse aqui é 50. Esse aqui é 150. Não, foi remendado assim. Panelinha. Trocaram o fundo dela. Trocou, tá ali, soldado. Quanto você vende isso? Picado de alumínio lá não, vó? Cadeirão antigo. Não vai chorar.